super lá para esmar productions né e se me passa tudo isso aí por aí quando a gente a gente sai cada um com o dinheiro a gente só passa lá se esperar o passe passe tudo mas visita saca mesmo quando não guia o que tinha não passa guia vai jogar nas para não ganhar guia are mad are bad and are highest yeah yeah esmar team yes father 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 Eu tive uma mira ali, fouls, in the beauty. Saca, ganha esse manga de mim, mas tudo já. Yes, father. Respect. Yes, father. Boys, isso só. Gasta a gente tirar a gente no teu irá, diga. Gente,